E aí galera, aqui é o Stellarto e bem-vindos de volta a mais Mario Luigi Partners in Time. No último episódio nós viemos para o Vulcão dos Twomps. Eu consegui entrar aqui com o Mario, como é que eu fiz isso? Eu tinha entrado ali, eu tenho certeza. Como é que eu fiz isso? Eu quero entrar agora ali. É, vai saber. Só jogar os bebês ali então. Mas eu podia jurar que eu havia entrado ali com o Mario e com o Luigi. Mas eu primeiro preciso achatar os bebês, então vamos fazer isso. Não, eu... Não. Vamos lá, aqui. Bola, vai. Isso. Agora vocês, vem aqui pra cima. Subam aqui pra pegar esse bloco. 20 moedas. Vai, vai, vai. Isso aí. Isso faz o quê? Ah, tem um Tanumba ali. Olha aquele Tanumba. Tanumba. Oh, Tanumba. Então, yeah, te peguei. Beleza, ele virou um balão gigantesco e caiu levemente na minha cabeça. Isso foi... Foi bem tranquilo. Foi muito agradável, sabe? Entre na minha boca! Ok, red peppers. Eu gosto de red peppers. Shit! Ah, não! Eu só quero ver quanta experiência eu vou ganhar disso. 160! Que beleza! E o Mario Povo nível 19. Olha que maravilha, cara. Tanta experiência! Uau, que bônus bom, cara, que bônus bom. Defesa, uou, bastante velocidade, mas eu tô bem rápido. Tô pensando em botar vida. Eu acho que eu vou botar vida. Pimba! Dois. Luigi. Vai! Dois, não! Não quero dois, eu quero mais. Ah, olha, tem aquelas coisas de novo, é um coco com um coqueiro na cabeça. É um coco com um coqueiro em cima dele. Que beleza. Toma. Ah, e é a cor que eles viram que define quem eles atacam. Se ele fica vermelho, ele ataca o Mario, se ele vira verde, ele ataca o Luigi. Eu não sei como é que eu não percebi isso antes, é uma coisa bem óbvia. Mas, sei lá. Shit! Ah, droga! Eu queria ter a vontade. Red Coconutter! É um Coconutter. Ha, ha, ha. Que engraçado, Nintendo. Vocês e seus trocadilhos. Tá. É! Eles fazem a mesma coisa que eles faziam. Pelo menos até agora eles fizeram a mesma coisa que eles faziam. Shit! Eu não queria ter atacado ele. Ah, legal, ele vai se curar agora. É, maravilha. Tá bom, agora eu quero atacar esse aqui. Toma. E agora, ataca de cima. Maravilha. Pode, sei lá, já recuperou quase toda a tua vida mesmo. Então, vamos lá. Toma. E mais ataque blade. Toma. Maravilha. Do Zé, uou, esses bichos dão muita experiência. Ok. Não, não vou botar velocidade. Tu já tem 76 de velocidade. O como é que tu quer virar o Sonic, né? Tu quer ser o Sonic. É isso que tá acontecendo, é isso que tá rolando aqui. Pema. 4. Tá bom. Ok. Gostei. Podia ter sido 5, né? Podia ter sido tipo 1. Não vou reclamar. Não vou botar velocidade, caramba. Damn it! Eu tinha visto uns 5, uns 4 ali dentro. Eu achei que ia dar um bônus maneiro. Mas não. Não. Ok. Uou. Ok, né? Tá legal.
Tem alguma coisa pra cá que eu possa. Ah, talvez. Sim! Claro! Vamos. Ah, legal! Ah, não, legal! Era exatamente isso que eu queria fazer. Muito obrigado. Deus do céu, que dificuldade pra matar esses loucos! Eu tenho mais de 10 mil de experiência. Olha só. Então tem isso acontecendo na minha vida. Vão, babies! Ah, você não alcança, claro. Tá bom. Vamos tentar outro método. Vamos tentar outro método. Vamos subir aqui. Vamos vocês ali. E agora fazemos isso. Vão, babies! Vão! Yeah! Isso deu certo. Feijão. Tá. Talvez, só talvez eu consiga atravessar todo esse caminho e chegar até a Terra Prometida. Não, eu não queria fazer isso. Isso. Joga ele ali. Vamos tentar de novo. Não. Aqui. Vai, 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 vai. Yeah! Isso aí, isso aí. Encounter Badge. O que essa Counter Badge vai fazer? Vamos ver agora, né? Dá pra ver agora. Counter Badge. Aumenta o dano feito com Counter. Isso é interessante, cara. Isso é interessante. Bem interessante. Só que eu gosto bastante das badges que eu tô usando no momento. Então, talvez pros bebês, que daí quando eu retorno com um martelo, é com os bebês, né? Então, Big Pal Badge. É, vamos botar esse aqui. Vamos botar esse aí. Tá bom, tá bom. Tá valendo, tá valendo. Então, vamos pegar os bebês e vamos prosseguir pra cá. Olha, Toad, e aí? Fala, Toad. Fala comigo, Toad. Essa imagem aqui, você vê isso? Eu quero dizer, eu chamei de extremo, mas pra que ela serve? Eu vou chutar e dizer que é pra alguma coisa giratória. Alguma hélice giratória, eu sei lá. Se você fosse chato o suficiente para prender o ar, você flutuaria pra muito, muita altura, certo? E se você girar essa engrenagem, a hélice vai aumentar de velocidade e você vai pegar uma altura ainda maior. Esse cara chato, a corrente de vento. Qualquer cara chato na corrente de vento ia pegar do lado mais extremo. Eu meio que comecei Eu nunca ouvi essa palavra, maybe the frothing. What the fuck é frothing? Bem, ainda assim, é um chute bem legal, não? É, com certeza, né? Eu sou um Toad, eu sou um gênio do chute. Olha pra mim, eu sou um gênio da física quântica. Tá bom, vamos só vir aqui. Mario, gire essa engrenagem. Não? Não? Uou! Olha só! One up super! Esse aqui? Ué, moedas! Tantas moedas! E ainda tem um troço ali, mas eu não consigo pegar porque eu não estou achatado o suficiente. Ok. Vamos ver aqui. E agora. Gira, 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 gira! Ah, eu preciso vir mais alto. Ok. Uou. Deixa eu só quebrar as pernas dos bebês aqui. Agora a gente vai aqui. Rápido, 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 rápido. Pimba. Sobe, sobe, sobe. E um mar. Uou, 20 moedas, 20 moedas. Não posso subir mais? Ué, eu ainda estou achatado.
Como assim? Como é que eu ainda tô achatado? Ah, ok. Ah, é só quando eu tô no chão que eu volto ao normal. Ah, ok. Tá dizendo, né? Vamos aqui pra cima, então. Olha só. Olha só, olha só. O que nos espera? Que mais blocos! Yeah! Era tudo que eu queria. Ah, droga, eu não caí nele a tempo. Damn it! Tá bom, se esses blocos parassem de chamar amiguinhos, eu ia ficar tão feliz. Eu ia ficar tão feliz. Eu acho que depois de um tempo, se a luta ficar comprida demais, eles se matam. Eles ficam tipo... Ah, acaba logo com isso. E eles se matam. De tédio. Deus do céu. Cada vez que falta um, ele chama mais três. E daí um desses três chama mais um. E daí tem cinco de novo. Uou, Block Trousers. Uou, cara. Eu peguei calças de um desses blocos. Como assim? Tinha um bloco usando calças? Uou. Trousers com bloco... Não é... Ah, ok. Vai diminuir minha velocidade, meus testes, mas aumenta 20 minha defesa. Eu quero mais defesa, mas eu não quero perder velocidade. Eu não quero perder 10 de velocidade. É muito, muito, muito importante pro Luigi. Eu não quero perder 10. Então acho que eu vou ter que dar pro Mario. Né. E esses Shell Slacks... Ah, também diminui. Porra. Tá bom. E o Mario tá quase morto também, então vamos dar um... Pô, que é isso? Ah, é selo de cobalto, ok. Eu tava tipo, uou, que isso aqui? Por que que eu nunca vi isso antes? Ok, maravilha, perfeito, show de bola, vambora. Ah, tem tantos caminhos pra seguir por aqui, cara. Olha só, vamos ver o que tem aqui. Uou! Aquele... Ah, legal. Ah, legal. Você, morra! Diabo. É muito difícil dizer quando esse balão vai me acertar. Daí ele sempre me acerta. É um saco. Não gosto desses... Tanumbas. Esse é o seu nome, nome idiota deles. Pelo menos tem mais 4 Super Mushrooms ali. Ok. Vamos ver aqui, tem aqui embaixo. Tagumba, morra! Eu ordeno. Uou! Cacete, cara! Que foi isso? Ele virou um Thwomp. Ele esmagou. Sacanagem, cara. Sacanagem. Tem... Que tem ali? Vão. Damn it. Tá. Subam aqui. Peguem isso. Peguem esse. Ah, qual é, cara? Como assim? Que sacanagem é essa? Vai. Como? Como? Eu tô cheirando sacanagem, cara. Tô sentindo... Uou. Tô sentindo um cheirinho de sacanagem. Ah, legal. Os bebês vão ter que ser sozinhos ali. Ou não. Ah, sim, eles vão. A não ser que eu faça ele me acertar com a lança dele. Ei, olha eu aqui. Olha eu aqui. É. Yeah! Maravilha. Eu adoro essas Ice Flowers, cara. Elas são muito úteis. Muito úteis. Agora... Vamos fazer o seguinte, babies, vocês vão lá pra cima, peguem todas as gostosuras, prossigam pra cá, a gente já encontra vocês. Vem aqui. Não era isso que eu queria ter feito. Não era isso que eu queria ter feito. Mas tem coisas aqui que eu quero pegar. Claro que eu tenho que vir com todo mundo. Mas... eram poucas mais ainda. Tá. Não. E agora eu tenho que voltar lá pra cima. Que beleza. Que beleza. Maravilha.
Eu não posso só. Ah, eu tenho que vir com uma Arlene também. Eu podia ter ido com todos juntos, mas não. Não. Eu tinha que estragar tudo. Bebês. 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 O que vocês estão fazendo, bebês? O que vocês estão fazendo com a minha vida? Vão, vão. Diz que tem um bloco, um cano aqui. Tem. Obrigado. Eu podia ter ido só com o Mario Luigi e economizar metade do tempo que eu gastei ali. Vambora. Mas, quer saber de uma coisa? Eu acho que eu vou salvar. Por que não? Vamos salvar aqui. E eu também acho que eu vou encerrar esse episódio por aqui. Uou! Olha esse vulcão, cara. Olha esse vulcão. Então, eu acho que eu vou encerrar esse episódio por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vejo vocês no próximo episódio de Mario Luigi Partners in Time. Aqui é o Stelaito. Eu vou pegar esse feijão. Falei, cara.